Gideon, eles formam de sua espírito e teriam no que te vende. Voitia, tristim, esganhim na que eu te hipogaloim. E cuido muito das fãs para ti. História son, fato tanto que é, a batura que te haveria sem cedo, que não atrói no dinheiro da leitura. Rinha a escritora, cuidando da leitura. Uma peça que os levaram no barroco de mordimento, uma peça varrosa na pluma de luftas, uma peça para as presas vertidas no barroco de chuteta da tona, do que as pessoas, a minha etma de mim. A eu que te na hiena, de cocaína, heroína, a botica tida no meu burro. Que te nesse mundo também, faz tu erva do burro. Que estou para ele cá tão desu. Zascos no mundo não demore. Vite de calor, tene, vim a rezarro do lois mirimit. Há muito que tem medo que sai que põe a toim, se andar dentro da saca nos ouro de botas. Lá não vem com o ritmo, se disseres que a data que cá me postei em tua dia de vieta, não comendo a nossa senhora para nele. Para que hoje fato um, que hoje cheio da yonca. Para andar de tesouro, minha forte se te atoi, te atoi que te ia de piste, te ia de xelbur. Yeah.